gigante acordado. O sonho antigo do Leão de Tucuruí está virando realidade. O governo do estado trabalhou forte com o governo federal e o Leão de Tucuruí está chegando para unir Roraima ao sistema interligado nacional, trazendo eficiência energética e sustentabilidade. E junto com o Leão, vem a nova fibra ótica, que acabará de vez com os apagões de internet no estado. Com essa energia e uma nova fibra, ninguém segura Roraima. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Elon Musk, bilionário, presidente da Tesla, SpaceX e Plataforma X. Anthony Hopkins, estrela de cinema, vencedor de 2 Oscars. Greta Thunberg, ativista ambiental, pessoa do ano 2019 pela Time. Eles e milhões de pessoas no mundo apresentam, em algum suporte de nível, o transtorno do espectro autista. Você ainda acha que o autismo torna uma pessoa incapaz? Transtorno do espectro autista. Compreender para incluir. Assembleia Legislativa de Roraima. Senador Messias investe na educação. Com recursos do senador Messias, dezenas de escolas estão sendo reformadas ou inauguradas no estado, como as escolas municipais indígenas, no município de Pacaraima. Milhares de alunos se beneficiando de novas salas e material de qualidade. A Universidade Federal de Roraima recebeu 19,5 milhões de reais para a expansão e reestruturação física e de seus equipamentos. E dezenas de ônibus escolares nos municípios já estão rodando para que mais gente tenha acesso às escolas. É incentivo para que nossas crianças e universitários tenham mais oportunidades como cidadãos bem formados. E em 2024, a Pau Brasil completou 20 anos. E é claro que teve muita festa. Não existe melhor forma de comemorar do que fazer isso com os nossos amigos, clientes e parceiros. Cada um tem sua importância especial para termos chegado até aqui. Fica aqui a nossa gratidão. Nosso orgulho é poder dizer que aqui na Pau Brasil, a gente se entende de forma única. Um gigantesco obrigado a todos vocês. Que venham mais 20 anos de muito sucesso da Pau Brasil. Porque aqui a gente se entende. Um sonho que se tornou realidade. Tudo começou quando João Vitor decidiu cursar fisioterapia. Me formei no ano de 2020 na Faculdade Catedral. Logo que saí, ingressei no mercado de trabalho. Hoje sou especialista em fisioterapia pélvica. Assim como ele, você também pode transformar sua vida. Além de você contar com a nossa equipe de profissionais qualificados, nossas clínicas próprias lhe garantem vivência e preparo para o mercado de trabalho. Faculdade Catedral, fazendo a diferença. Minha gente, eu estou aqui acompanhando com o pessoal da empresa a troca de todo o sistema de lâmpada de LED aqui nesses bairros, são vários bairros da cidade. Aqui hoje nós estamos no Paraviana, né? Mas esse sistema é o sistema mais moderno, gasta menos energia, dá mais luminosidade e mais segurança para a população. Emendas no valor de 5 milhões, uma, 4 milhões outra, para beneficiar a Prefeitura de Boa Vista, a nossa capital, porque o meu trabalho não para, minha gente. Auto Posto e Conveniência 4R. Contamos com um serviço de lavagem simples e completa. Nossos profissionais são altamente capacitados. Além de lavagem de qualidade, oferecemos uma conveniência completa. De terça a sexta, shows com as melhores bandas de Roraima. Um ambiente aconchegante, cerveja gelada e atendimento especial. Auto Posto e Conveniência 4R. Avenida Princesa Isabel, Avenida Centenário e Rua Solon Rodrigues Pessoa. Auto Posto e Conveniência 4R. Os melhores momentos da vida sempre vêm acompanhados de um lindo sorriso. E nós, da Orto Implantes Clínica Odontológica, somos especialistas em cuidar do seu sorriso. Restauração, endodontia, cirurgias, clareamento, ortodontia, odontopediatria, implantes, profilaxia e próteses dentárias. Orto Implantes Clínica Odontológica, cuidando do seu sorriso. Rua Pedro Aldemar Bantim, 1139, Silvio Botelho. A essência do Assiste Aqui é ouvir a população aonde ela está. E às vezes, Bruce e ouvintes, existe um grito de socorro na rua, nos recantos, nas vielas, que não é ouvido pelas autoridades. Por quê? Porque às vezes a pessoa tem dificuldade de se locomover e às vezes até de expressar. Quando você coloca, né, a nossa equipe chega, quando nós, eu, como vereador, chego dentro da casa da pessoa e ela abre, né? Ela fala as suas necessidades, as necessidades do seu bairro.
Para 2024, vamos ter. Só estamos ampliando cada dia mais o programa Assiste Aqui. Cerâmica Aliança, uma empresa com mais de 15 anos no mercado, reconhecida por entregar produtos de alta qualidade. Nossos tijolos são queimados na palha de arroz. Estamos prontos para atender todas as suas necessidades. Nossa equipe está à disposição para oferecer o melhor atendimento. Entre em contato pelos telefones 95-991-33-7794 ou 95-981-19-0022 e faça sua cotação. Estamos localizada no Distrito Industrial. Cerâmica Aliança. Gigante acordado. O sonho antigo do Leão de Tucuruí está virando realidade. O governo do estado trabalhou forte com o governo federal e o Leão de Tucuruí está chegando para unir Roraima ao sistema interligado nacional, trazendo eficiência energética e sustentabilidade. E junto com o Leão vem a nova fibra ótica, que acabará de vez com os apagões de internet no estado. Com essa energia e uma nova fibra, ninguém segura Roraima. Governo de Roraima, o futuro já chegou. TV da Morida apresenta programa Hora da Verdade Roraima. Oferecimento Pau Brasil Madeireira e Materiais de Construção, Faculdade Catedral, Instituto Sion, Cerâmica Aliança, Auto Posto e Conveniência 4R, Campeão Informática. Muito boa noite, a programação do programa Hora da Verdade Roraima, segunda edição, já está no ar. Muito obrigado pelas 811 pessoas, que já, 813, já temos 813 pessoas ligadinhas na programação pelo Facebook. Então você que está nos assistindo agora pelo Facebook e pelo YouTube, muito obrigado pelo carinho e pela audiência. A Web TV da Morida, o programa Hora da Verdade Roraima, é o programa líder em audiência aqui no estado de Roraima. E hoje tem Pix, tá? Comenta aí, vem Pix. E o comandante geral da Polícia Militar, Coronel Mira Milton Goiano, já se encontra aqui nos estúdios da Web TV da Morida. Daqui a pouquinho, entrevista com o Coronel. Então já entra no Facebook, já compartilha o link para toda a sua família, grupo dos amigos, grupo do futebol, grupo do trabalho. Você que também é policial militar, está ligadinho aqui em nossa programação. Muito obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. E daqui a pouquinho, entrevista com o comandante-geral da Polícia Militar do Estado de Roraima, Coronel Mira Milton Goiano. Então fique ligadinho em nossa programação. Já vamos de escalada, meu diretor. Olha só, Prefeitura de Boa Vista investe em pacote de obras desde 2021 em toda a cidade. Homem detido após agredir irmã de 17 anos com socos no rosto. Próximo, meu diretor. Olha só. Melhorias para saneamento em áreas rurais é aprovada em comissão do Senado, de autoria do senador Messias de Jesus. Aí o diretor só trocou aí a escalada. Vocês irão ver também um acidente fatal que aconteceu. Um homem, um motociclista, morreu após ter um mau súbito pilotando aí a sua motocicleta. Essas notícias e outras vocês só conferem, só vão ver aqui no programa Hora da Verdade, Roraima, segunda edição. Eu vou pro intervalo rapidinho. Já vai lá no Facebook, comenta, vem Pix, manda seu alô, seu boa noite, seu abraço. E daqui a pouquinho nós teremos aí a entrevista com o Coronel Mira Milton Goiano, que é o comandante-geral da Polícia Militar. Eu vou pro intervalo rapidinho e já tô de volta. O homem tá estourado. O homem tá disparado. Ainda tem cavalo correndo. O litro de ideia já foi o terceiro. Tá tudo rodando, tô pra lá de dentro.
Em Roraima, nossos alunos também estão escrevendo uma bela história de vida. O que mais me marcou foi justamente isso, foram os plantões de redação. E eu acho que sem ter tido esse tipo de orientação, eu arrisco a dizer que seria muito difícil ter conseguido um resultado tão relevante assim. O Thiago Silva, nosso aluno nota 980 na redação do Enem, também sabe a importância de colocar a educação sempre em primeiro lugar. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Elon Musk, bilionário, presidente da Tesla, SpaceX e Plataforma X. Anthony Hopkins, estrela de cinema, vencedor de 2 Oscars. Greta Thunberg, ativista ambiental, pessoa do ano 2019 pela Time. Eles e milhões de pessoas no mundo apresentam, em algum suporte de nível, o transtorno do espectro autista. Você ainda acha que o autismo torna uma pessoa incapaz? Transtorno do espectro autista. Compreender para incluir. Assembleia Legislativa de Roraima. Investimentos para educação de excelência. As obras de estruturação e modernização da UFRR vão trazer mais qualidade de ensino aos nossos universitários de Roraima. Nós estamos aqui dando continuidade a uma série de obras na Universidade Federal que iniciou-se lá atrás. E hoje nós estamos aqui no CAF, que está sendo totalmente reformado. E o CAF, né, o Centro Amazônico de Fronteiras, é um patrimônio da nossa universidade e do nosso estado. É uma obra que vai trazer mais conforto, segurança, qualidade, com um telhado novo, forro, iluminação e principalmente no hall de entrada, que não era climatizado e passará a ser climatizado através desse processo de investimento. A Biblioteca Central também contará com ampliação dos espaços internos, entre outras melhorias, graças ao apoio do senador Messias. A gente aguardava muito isso, uma revitalização, uma reforma desse nível, porque nós recebemos mais de 1.200 mil pessoas por dia e nós vamos poder melhor atender, melhor oferecer um ambiente mais agradável, mais amplo para os nossos usuários. Então a gente agradece muito ao Messias de Jesus por essa reforma da Biblioteca Central. Muito obrigada. Senador, muito obrigado por o senhor acreditar na nossa universidade, acreditar na educação como uma ferramenta de transformação. Investir em educação é a forma mais certa de preparar o futuro. Messias, o senador de Roraima. Um sonho que se tornou realidade. Tudo começou quando João Vitor decidiu cursar fisioterapia. Me formei no ano de 2020 na Faculdade Catedral. Logo que saí, ingressei no mercado de trabalho. Hoje sou especialista em fisioterapia pélvica. Assim como ele, você também pode transformar sua vida. Além de você contar com a nossa equipe de profissionais qualificados, nossas clínicas próprias lhe garantem vivência e preparo para o mercado de trabalho. Faculdade Catedral, fazendo a diferença. E em 2024, a Pau Brasil completou 20 anos. E é claro que teve muita festa. Não existe melhor forma de comemorar do que fazer isso com os nossos amigos, clientes e parceiros. Cada um tem sua importância especial para termos chegado até aqui. Fica aqui a nossa gratidão. Nosso orgulho é poder dizer que aqui na Pau Brasil, a gente se entende de forma única. Um gigantesco obrigado a todos vocês. Que venham mais 20 anos de muito sucesso da Pau Brasil. Porque aqui a gente se entende. Este é o senador Chico Rodrigues, e ele é conhecido como senador das redes sociais. Pois é, e eu gosto disso. O senador que mais trouxe recursos para a agricultura familiar em Roraima. São quase 30 milhões de recursos para aquisição de tratores, caminhões, carretas, arados, plantadeiras, colheitadeiras, etc. Por que meu trabalho não para? A agricultura familiar, sabe o que é, minha gente? Valorizar o homem do campo. A estrada que liga Boa Vista a Alto Alegre está quase pronta. Onde antes tínhamos uma estrada perigosa e cheia de acidentes, hoje temos uma via duplicada com mais segurança e qualidade por quem transita por ali. Isso aqui, minha gente, não só é uma estrada, é qualidade de vida e segurança para todos nós. Isso sem falar no novo prédio da Secretaria Estadual de Educação, que está quase pronto. Uma verdadeira obra de arte dedicada à educação em nosso estado. Do centro à periferia, eu trabalho todo dia. O trabalho não para. Auto Posto e Conveniência 4R. Contamos com serviço de lavagem simples e completa. Nossos profissionais são altamente capacitados. Além de lavagem de qualidade, oferecemos uma conveniência completa. De terça a sexta, shows com as melhores bandas de Roraima. Um ambiente aconchegante, cerveja gelada e atendimento especial. Auto Posto e Conveniência 4R. Avenida Princesa Isabel, Avenida Centenário e Rua Solon Rodrigues Pessoa. Auto Posto e Conveniência 4R.
Os melhores momentos da vida sempre vêm acompanhados de um lindo sorriso. E nós, da Orto Implantes Clínica Odontológica, somos especialistas em cuidar do seu sorriso. Restauração, endodontia, cirurgias, clareamento, ortodontia, odontopediatria, implantes, profilaxia e próteses dentárias. Orto Implantes Clínica Odontológica, cuidando do seu sorriso. Rua Pedro Aldemar Bantim, 1139, Silvio Botelho. Hoje estamos aqui na divisa do Pérola com Nova Cidade, onde temos mais uma indicação do vereador Djalma sendo atendida e nós viemos presenciar o início das obras na construção dessa ponte que estará ligando o Pérola ao Nova Cidade, trazendo assim um enorme benefício para a população dessa região. Cerâmica Aliança, uma empresa com mais de 15 anos no mercado, reconhecida por entregar produtos de alta qualidade. Nossos tijolos são queimados na palha de arroz. Estamos prontos para atender todas as suas necessidades. Nossa equipe está à disposição para oferecer o melhor atendimento. Entre em contato pelos telefones 95-991-33-7794 ou 95-981-19-0022 e faça a sua cotação. Estamos localizada no Distrito Industrial. Cerâmica Aliança. Em Roraima, fazendo as contas, a gente vê que investindo em educação, o resultado é positivo. A prova, ela realmente dá aquela tensão, você fica nervoso, mas aquele sentimento de você ter passado para a segunda fase é muito bom, porque você pode ter a oportunidade de ganhar uma medalha de prata, bronze e ouro. Sim, valeu a pena. O Victor Loran, nosso aluno medalha de bronze nas Olimpíadas Brasileiras de Matemática, também sabe a importância de ter a educação sempre presente. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Olha só, já estamos de volta. O intervalo aqui na Web TV da Morida, no programa Hora da Verdade Roraima. É rapidinho, questão de 5 minutos, já estamos de volta. Já corta para a segunda câmera, meu diretor. Você já foi lá no Facebook? Já comentou? Vem Pix. Lembrando que eu, pela manhã, no programa, na primeira edição do programa Hora da Verdade Roraima, teve o sorteio aí de R$200. É o único programa que faz isso para você. No finalzinho do programa tem sorteio de Pix. Então já entra no Facebook, comenta, vem Pix. E daqui a pouquinho, entrevista com o Coronel Mira Milton Goiano, que é comandante-geral da Polícia Militar aqui do estado de Roraima. Então fique ligadinho em nossa programação. Já comenta, manda seu alô, seu abraço. Primeira câmera, meu diretor. E também manda mensagem no número da produção 99124-4646. Mande a sua sugestão de matéria, o seu alô e seu abraço. Já vamos de matéria, meu diretor? Olha só, homem é detido após agredir irmã de 17 anos com socos no rosto. Confira. Um homem de 21 anos foi detido após agredir a irmã de 17 anos com um soco no rosto no último dia 10, no bairro Raiar do Sol. Uma guarnição do 2º Batalhão da Polícia Militar estava em patrulhamento pela Avenida Estrela d'Alva, quando foi abordada pela adolescente, informando que havia sido agredida pelo irmão e que ele estava pelas redondezas. De posse das características, os policiais saíram em diligência e o localizaram em via pública, momento em que foi abordado e revistado. O infrator informou aos policiais que havia tido um desentendimento com a irmã. Relatou ainda que ambos moram na casa da avó e por volta das 23 horas haveria iniciado a discussão. Durante a briga, desferiu um soco no rosto da adolescente. A vítima correu e pediu ajuda na casa da vizinha. Diante dos fatos, o mesmo foi detido e encaminhado à central de flagrantes para as providências legais e cabíveis. Valéria Silva, para o Hora da Verdade, Roraima. Parabéns aí, Polícia Militar do Estado de Roraima, sempre realizando um belo trabalho. Que agora, esse homem vai aí para trás das grades. E detalhe, daqui a pouquinho, nós teremos a entrevista com o comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Mira Milton Goiano. E a primeira matéria, violência doméstica,
que também vamos comentar aí na entrevista, um novo programa que já está funcionando, já está na rua, que é o Ronda AME, que irá combater esses crimes de violência doméstica aqui no estado de Roraima. Que ressalto que tem crescido a cada dia esse crime de violência doméstica aqui no nosso estado. Pode voltar para mim, meu diretor? Pode voltar, meu diretor. Aí. Vamos mudar de assunto agora um pouquinho? Olha só. Você que já rodou a cidade, rodou toda a cidade de Boa Vista, nem toda, está procurando material de construção, tintas, com os melhores produtos e os melhores preços da cidade e ainda não encontrou, eu vou lhe dar uma dica agora para você já anotar e não esquecer. Sabe de que eu estou falando? E detalhe, já estão há 20 anos no mercado, sempre atendendo com qualidade todos os clientes. Sabe quem é? Pau Brasil. E em 2024, a Pau Brasil completou 20 anos. E é claro que teve muita festa. Não existe melhor forma de comemorar do que fazer isso com os nossos amigos, clientes e parceiros. Cada um tem sua importância especial para termos chegado até aqui. Fica aqui a nossa gratidão. Nosso orgulho é poder dizer que aqui na Pau Brasil, a gente se entende de forma única. Um gigantesco obrigado a todos vocês. Que venham mais 20 anos de muito sucesso da Pau Brasil. Porque aqui a gente se entende. Pau Brasil, porque aqui a gente se entende. Em 4 endereços: Rua Solon Rodrigues Pessoa, Santa Luzia, Avenida Ataide Teve Buritis, Avenida Capitão Júlio Bezerra, 31 de Março, e a Pau Brasil Tintas, na Avenida Princesa Isabel, com a Avenida Venezuela, no bairro Liberdade. Mandar um forte abraço e um alô para o Flávio e toda a equipe da Pau Brasil. Um grande abraço aqui de toda a equipe da Web TV da Moreira para todos aí da Pau Brasil. Olha só, melhorias para saneamento em áreas rurais é aprovada em comissão do Senado. Detalhe, autoria do senador Messias de Jesus. O senador Messias de Jesus teve seu projeto de lei de número 2910 de 2022, aprovado na quarta-feira na Comissão de Meio Ambiente do Senado Federal. A proposta, que visa alterar a lei de número 11.445 de 2007, conhecida como Lei do Saneamento, estabelece novas diretrizes específicas para o saneamento básico em áreas rurais, comunidades tradicionais e povos indígenas. O projeto foi aprovado na forma de substitutivo e tem por objetivo garantir a universalização do acesso por meio de estratégias que garantam a equidade, a integralidade, a intersetorialidade e a sustentabilidade dos serviços. Para o senador Messias de Jesus, é necessária atenção especial ao saneamento básico em áreas rurais, onde historicamente os investimentos foram concentrados nas áreas urbanas, deixando de lado as particularidades das comunidades rurais. O saneamento básico também é investimento em saúde, onde tem água tratada e esgoto, tem diminuição de doenças como febre amarela, cólera, malária, entre outras. E nós conseguimos aprovar aqui no Senado Federal o meu projeto de lei que regulamenta o acesso de saneamento básico a comunidades rurais e indígenas. É um grande avanço que protege a saúde dos adultos e diminui a mortalidade infantil. Seguimos trabalhando por quem mais precisa e lutando por Roraima. Aprovado em decisão terminativa, o projeto segue para análise da Câmara dos Deputados, a não ser que receba recurso para apreciação no plenário do Senado. Senador Messias de Jesus, o senador de Roraima. Olha só, o senador Messias de Jesus realizando um belo trabalho também lá no Senado Federal, trazendo vários recursos aqui para o estado de Roraima e também para o Brasil. Um senador que trabalha e muito por Roraima e pelo Brasil. E agora, tomara aí que seja aprovado, que irá beneficiar e muito, né, essas áreas rurais. Então, parabéns, senador Messias de Jesus, pelo seu belo trabalho prestado aqui para os roraimenses e também aí para o Brasil em todo, no geral. Agora, detalhe, próxima matéria, meu diretor. Olha só, homem morre
após mal súbito enquanto pilotava a sua motocicleta lá no bairro Cauamé. Confira. No final da tarde dessa quarta-feira, dia 10, um trágico acidente acabou abalando os moradores do bairro Cauamé. O motociclista, identificado como Elielson Fabrício, de 37 anos, acabou caindo de sua motocicleta após sofrer um mal súbito. O SAMU foi acionado imediatamente e as equipes chegaram ao local para prestar os primeiros socorros. Devido à gravidade da situação, o resgate também foi chamado para auxiliar a equipe do SAMU no socorro. A polícia militar, incluindo guarnições do 1º Batalhão, bloqueou a via, desviando o trânsito para permitir as manobras de reanimação. Infelizmente, após 45 minutos de esforços intensos, o motociclista não resistiu e veio a óbito no local do acidente. Com imagens de Aldênio Soares, Valéria Silva, para o Hora da Verdade, Roraima. Uma notícia triste. Mais uma vida que se perde aí no trânsito. Infelizmente, um mal súbito. Não foi um acidente ocasionado por terceiros. O motociclista aí sofreu um mal súbito enquanto aí pilotava sua motocicleta no bairro Cauamé. Infelizmente, o corpo de bombeiro, juntamente com o SAMU, tentaram aí fazer a reanimação do motociclista. Cerca aí de 45 minutos tentando reanimá-lo, mas aí sem sucesso. Infelizmente, mais uma vida que se vai, mais uma família que nesse momento está chorando. Olha só, o corpo de bombeiro aí realizando a reanimação, infelizmente, não tiveram êxito, não conseguiram reanimá-lo. E é mais uma vida que se perde por mal súbito. Como dizem, a vida ela é um sopro. Então aproveite a sua vida hoje. Não deixe para fazer aquilo que você pode fazer hoje. Não deixe para fazer amanhã o que se pode fazer hoje. Porque como vocês viram aí na matéria, a vida ela é um sopro. Minhas condolências aí à família. Agora vamos mudar um pouco de assunto, vamos falar da prefeitura, que vem realizando também um belo trabalho no município de Boa Vista, sempre investindo em pacote de obras desde 2021 em toda a cidade. Confira. A Prefeitura de Boa Vista, desde 2021, vem investindo em um pacote de obras de asfalto, drenagem e urbanização. Esse é o trabalho de uma gestão que tem mostrado cuidado com as pessoas e famílias em primeiro lugar. As obras no João de Barro estão na terceira etapa e são fiscalizadas pela Secretaria Municipal. Todo o bairro será contemplado com 3 mil metros de drenagem, 9.600 metros de pavimentação e 16.700 metros de urbanização. Além disso, a região foi a primeira da capital a receber iluminação 100% LED. No bairro Murilo Teixeira, o bairro também segue com pacote de obras, beneficiando os moradores da região. Os serviços já estão em fase de urbanização, com implantação de 7 quilômetros de calçadas, meio-fio, sarjetas e, em seguida, será executada a sinalização. As mudanças ocorrem desde fevereiro de 2023 e já contemplam cerca de 3,3 quilômetros de drenagem e 4 quilômetros de asfalto. Também implantando 29 galerias de concreto, beneficiando 13 pontos da zona rural e 16 na área urbana de Boa Vista, substituindo algumas pontes de madeira, fazendo com que a população trafegue com mais segurança, tendo em vista o fechamento de valas e a criação de novos acessos. Valéria Silva, para o Hora da Verdade, Roraima. Parabéns à Prefeitura de Boa Vista, parabéns ao prefeito Arthur Henrique, realizando esses pacotes de obras em toda a cidade de Boa Vista, lá no João de Barro, lá no Murilo Teixeira, onde meus pais moram, né, no João de Barro. Então, hoje em dia o João de Barro tá melhor, com asfaltamento, luz de LED, trafegável. Quando chegava o período chuvoso, o João de Barro ficava intrafegável, muita lama. E agora tá uma maravilha. Então, parabéns à Prefeitura Municipal de Boa Vista, parabéns ao prefeito Arthur Henrique, levando todo esse pacote de obras, não somente para um bairro, mas para toda a cidade de Boa Vista. Você já foi lá no Facebook? Já comentou? Segunda câmera, meu diretor. Já foi no Facebook? Comentou, vem Pix? No final do programa tem Pix, hein? Eu vou pro intervalo. Voltando do intervalo, entrevista, hein? Só lembrando que estamos aí com uma enquete, com um projeto dos 10 mil seguidores lá no Instagram da Web TV da Morida.
chegando a 10 mil seguidores, vai ser 200, né, jovem? R$200 no Pix, hein? Então, para acontecer esse sorteio, o Instagram da Web TV da Morida tem que chegar a 10 mil seguidores. Então, já comenta no Facebook, vem Pix, aproveita que vamos pro intervalo, comenta, compartilha o link, porque depois do intervalo, o Coronel Miramilto Goiano, que é o comandante-geral da Polícia Militar, vai estar aqui dando a entrevista. Então, dá tempo para você comentar, compartilhar o link para sua família, seus amigos, pro grupo do trabalho, o grupo da pelada. Então, eu vou pro intervalo rapidinho, menos de 5 minutos, eu já estou de volta com o Coronel Miramilto Goiano nessa entrevista maravilhosa. Eu vou, mas já eu tô de volta. O homem tá estourado, tá, tá, tá. O homem tá disparado, tá, tá, tá. O homem tá estourado, tá, tá, tá. O homem tá disparado, tá, tá, tá. O homem tá estourado, tá, tá, tá. O homem tá disparado. Colo de mãe é aquele abraço quente, seguro, que toda mãe quer dar pro seu bebê. Começa com a visita e depois com a entrega do enxoval. É sentir que não está sozinha. Felicidade com a certeza de que o seu bebê vai ter tudo o que precisa, desde o aconchego até o bom alimento. Ele cuida, ele protege, ele acompanha. Isso pra gente é muito gratificante. Programa Colo de Mãe. Proteção desde o começo da vida. Governo de Roraima. Gigante acordado. O sonho antigo do Leão de Tucuruí está virando realidade. O governo do estado trabalhou forte com o governo federal e o Leão de Tucuruí está chegando para unir Roraima ao sistema interligado nacional, trazendo eficiência energética e sustentabilidade. E junto com o Leão, vem a nova fibra ótica, que acabará de vez com os apagões de internet no estado. Com essa energia e uma nova fibra, ninguém segura Roraima. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Elon Musk, bilionário, presidente da Tesla, SpaceX e Plataforma X. Anthony Hopkins, estrela de cinema, vencedor de 2 Oscars. Greta Thunberg, ativista ambiental, pessoa do ano 2019 pela Time. Eles e milhões de pessoas no mundo apresentam, em algum suporte de nível, o transtorno do espectro autista. Você ainda acha que o autismo torna uma pessoa incapaz? Transtorno do espectro autista. Compreender para incluir. Assembleia Legislativa de Roraima. Os melhores momentos da vida sempre vêm acompanhados de um lindo sorriso. E nós, da Orto Implantes Clínica Odontológica, somos especialistas em cuidar do seu sorriso. Restauração, endodontia, cirurgias, clareamento, ortodontia, odontopediatria, implantes, profilaxia e próteses dentárias. Orto Implantes Clínica Odontológica, cuidando do seu sorriso. Rua Pedro Aldemar Bantim, 1139, Silvio Botelho. Senador Messias investe na educação. Quem é Roraima faz assim? Com recursos do senador Messias, dezenas de escolas estão sendo reformadas ou inauguradas no estado, como as escolas municipais indígenas, no município de Pacaraima. Milhares de alunos se beneficiando de novas salas e material de qualidade. A Universidade Federal de Roraima recebeu 19,5 milhões de reais para a expansão e reestruturação física e de seus equipamentos. E dezenas de ônibus escolares nos municípios já estão rodando para que mais gente tenha acesso às escolas. É incentivo para que nossas crianças e universitários tenham mais oportunidades como cidadãos bem formados. Quem é Roraima faz assim? Um sonho que se tornou realidade. Tudo começou quando João Vitor decidiu cursar fisioterapia. Me formei no ano de 2020 na Faculdade Catedral. Logo que saí, ingressei no mercado de trabalho. Hoje sou especialista em fisioterapia pélvica. Assim como ele, você também pode transformar sua vida. Além de você contar com a nossa equipe de profissionais qualificados, nossas clínicas próprias lhe garantem vivência e preparo para o mercado de trabalho. Faculdade Catedral, fazendo a diferença. E em
2024, a Pau Brasil completou 20 anos. E é claro que teve muita festa. Não existe melhor forma de comemorar do que fazer isso com os nossos amigos, clientes e parceiros. Cada um tem sua importância especial para termos chegado até aqui. Fica aqui a nossa gratidão. Nosso orgulho é poder dizer que aqui na Pau Brasil, a gente se entende de forma única. Um gigantesco obrigado a todos vocês. Que venham mais 20 anos de muito sucesso da Pau Brasil, porque aqui a gente se entende. Minha gente, eu estou aqui acompanhando com o pessoal da empresa a troca de todo o sistema de lâmpada de LED aqui nesses bairros, são vários bairros da cidade. Aqui hoje nós estamos no Paraviana, né? Mas esse sistema é o sistema mais moderno, gasta menos energia, dá mais luminosidade e mais segurança para a população. Emendas no valor de 5 milhões, uma, 4 milhões outra, para beneficiar a Prefeitura de Boa Vista, a nossa capital, porque o meu trabalho não para, minha gente. Auto Posto e Conveniência 4R. Contamos com um serviço de lavagem simples e completa. Nossos profissionais são altamente capacitados. Além de lavagem de qualidade, oferecemos uma conveniência completa. De terça a sexta, shows com as melhores bandas de Roraima. Um ambiente aconchegante, cerveja gelada e atendimento especial. Auto Posto e Conveniência 4R. Avenida Princesa Isabel, Avenida Centenário e Rua Solon Rodrigues Pessoa. Auto Posto e Conveniência 4R. A essência do Assiste Aqui é ouvir a população aonde ela está. Porque às vezes, Bruce e ouvintes, existe um grito de socorro na rua, nos recantos, nas vielas, que não é ouvido pelas autoridades. Por quê? Porque às vezes a pessoa tem dificuldade de se locomover e às vezes até de expressar. Quando você coloca, né, a nossa equipe chega, quando nós, eu como vereador, chego dentro da casa da pessoa e ela abre, né? Ela fala as suas necessidades, as necessidades do seu bairro. Para 2024, vamos ter isso. Só estamos ampliando cada dia mais o programa Assiste Aqui. Cerâmica Aliança, uma empresa com mais de 15 anos no mercado, reconhecida por entregar produtos de alta qualidade. Nossos tijolos são queimados na palha de arroz. Estamos prontos para atender todas as suas necessidades. Nossa equipe está à disposição para oferecer o melhor atendimento. Entre em contato pelos telefones 95-991-33-7794 ou 95-981-19-0022 e faça sua cotação. Estamos localizada no Distrito Industrial. Cerâmica Aliança. Colo de mãe é aquele abraço quente, seguro, que toda mãe quer dar para o seu bebê. O programa Colo de Mãe, para a gente, no início foi muito importante. Começa com a visita e depois com a entrega do enxoval na maternidade, que eles acompanharam também. Saber que tem pessoas ali, né, que vão estar na sua casa, que vão lhe acompanhar. Isso para a gente é muito gratificante. Programa Colo de Mãe. Proteção desde o começo da vida. Governo de Roraima. Olha só, já estamos de volta com o Coronel Miramilton, comandante da Polícia Militar aqui do estado de Roraima. Seja bem-vindo, Coronel, é uma honra tê-lo aqui nos estúdios da Web TV da Morida, no programa Hora da Verdade Roraima, segunda edição. E já a honra é toda nossa, Bruce. E eu cumprimento, dou uma boa noite a todas as pessoas que nos assistem. Estamos aí para responder aquelas perguntas que você disse que as pessoas fizeram ali no Facebook e também no YouTube. E detalhe, essas perguntas nós já estamos aí divulgando há alguns dias, a entrevista do Coronel. E quando o telespectador souberam que o coronel da Polícia Militar estaria aqui conosco, já começaram a mandaram perguntas no meu número privado. Eu fui selecionando as melhores e pergunta não vai faltar. Hoje tem pergunta. Então você que está ligadinho aqui em nossa programação, muito obrigado. Já compartilha, porque agora é hora de entrevista com o Coronel Miramilton. Meu diretor, está no jeito o slide? Pode colocar na tela? Olha só, coronel. Aqui é um pequeno gráfico, né,
da evolução aí ao longo dos anos da Polícia Militar. Né? Isso é verdade. A gente consegue demonstrar, através dessa imagem, o alcance do atendimento da Polícia Militar, porque a Polícia Militar, a gente vê que ela atendeu mais indígenas. A gente está falando da evolução do atendimento a indígena. Então, a gente está prestando um serviço de segurança pública também ao nosso público indígena. Não quer dizer que todos esses atendimentos da Polícia Militar sejam em ocorrências com indígenas sendo infratores, mas aqui são pessoas indígenas, ou vítimas ou infratores. Porque muita gente pensa que a Polícia Militar, o papel da Polícia Militar é só fazer a abordagem. E nesse gráfico nós estamos mostrando que não é só a abordagem que a Polícia Militar faz, não é só correr atrás de criminoso. Perfeito. A Polícia Militar, ela é uma polícia de proximidade, uma polícia comunitária, uma polícia que quer estar próximo à comunidade. Chegar, conversar, tomar um café, tomar uma foto, ouvir as pessoas para poder prestar um serviço de qualidade para a sociedade. Então, olha aí, você que pensa que o papel da Polícia Militar é só esse, Coronel Miriam Milton já falou que não. Próximo slide, meu diretor. Olha só, esse aqui também é um assunto interessante. As apreensões de arma de fogo, Coronel, que a Polícia Militar, como um todo, sempre vem fazendo apreensões em ocorrências. E esse gráfico mostrou um aumento aí nessas apreensões. Perfeito, é um aumento de quase 9%. Em relação ao ano, de um ano para o outro. Então, nós estamos, ao longo desses anos, ganhando números. Nós trabalhamos com estatística e queremos prestar um melhor serviço de qualidade à sociedade. Então, no ano de 2003, foram 517 armas de fogo fora de circulação. São armas ilegais que a Polícia Militar tira de circulação e tira na mão das pessoas. Volta para mim, meu diretor, rapidinho. Hoje eu estava vendo uma ocorrência que aconteceu de um indivíduo que entrou na residência de um cidadão e o cidadão estava armado. Né? A Polícia Militar, o BOPE foi acionado, né? A Polícia Militar foi lá. Nessa ocasião, quando a arma ela é licenciada, tem documento, qual o procedimento que a Polícia Militar realiza? O registro de arma de fogo, ele dá a permissão para o proprietário ter a posse no interior de sua residência, qualquer local do seu domicílio ou no seu local de trabalho, desde que ele seja o gerente ou o responsável legal por aquele estabelecimento. Caso ele esteja com essa arma na rua, mesmo devidamente registrado, ele está com porte ilegal de arma de fogo, que é um crime, e ele é conduzido à delegacia para responder por esse crime. Eu tenho um amigo que ele fez uma pergunta, só que eu não anotei, esqueci, mas eu lembro aqui de cabeça. A pergunta dele foi o seguinte: caso um CAC ele seja abordado por uma guarnição da Polícia Militar, se ele não estiver portando aquela documentação que é necessário, ele é conduzido para o 5º Distrito Policial? Excelente pergunta. Eu também sou CAC, sou atirador desportivo já há muitos anos. Então, o transporte da arma de fogo de sua residência até o clube de tiro e do clube para casa, ele tem sim que levar a guia de trânsito. O registro da arma de fogo, a sua identidade e as armas devidamente acondicionadas, longe das munições. Então, separado das munições, ela não pode estar carregada. Se ele estiver sem essa documentação, ele sim será conduzido à delegacia e posteriormente ele pega a documentação, leva e apresenta e regulariza a sua situação. Porque se a Polícia Militar aborda o cidadão, ele diz, não, eu sou atirador. Cadê a documentação? A documentação da arma, a documentação pessoal, autorização para conduzir essa arma até o clube, ele não tem. Então a Polícia Militar conduz até a delegacia e ele leva a sua documentação lá e se regulariza. Então tá aí, pergunta respondida. Vamos para o próximo slide, meu diretor. Olha só, esse é um assunto interessante, porque houve um aumento muito significativo no efetivo da Polícia Militar. Teve aí o concurso, né, de 2018, aconteceu, se eu não me engano, aí foram 4 turmas que entraram. Então, hoje em dia, o efetivo da Polícia Militar
teve um grande avanço, um grande aumento. É verdade. O efetivo da Polícia Militar até alcançou, no ano de 2023, 2.514. Aí tivemos dois policiais que se licenciaram, então hoje nós temos 2.512. Agora, 2018, para cá, nós temos menos 1.121. Então, nós tínhamos ali 1.587 policiais. Com mais 1.121 que adentraram nas fileiras da corporação por esse concurso de 2018, e alguns saíram, nós temos aí esse efetivo hoje de 2.512 homens. Então, aí mesmo que saiam policiais, vão para a reserva, o efetivo da Polícia Militar, através dos seus concursos, ele sempre está dando aquela alavancada. É perfeito. Esse último concurso público, o governador, com essa visão que ele tem pela segurança pública, especificamente pela Polícia Militar, ele chamou todos os policiais militares que haviam passado no concurso, num total de 1.121, todos que passaram entraram. E você vê, hoje nós temos essa quantidade de policiais e estamos trabalhando para daqui a uns anos fazermos outros concursos, né, para completar o nosso quadro. E daqui a pouquinho, já nós vamos falar também em relação a esse aumento do efetivo, né? Temos um vídeo, tem como colocar agora, meu diretor, esse vídeo? O vídeo do efetivo da Polícia Militar, do concurso? O primeiro. Então pode colocar na tela. Já pode colocar o próximo, diretor. Pode colocar o próximo. Que é o segundo depois desse. Coronel, nós vimos aí, estamos falando aí do aumento do efetivo da Polícia Militar. Esse primeiro vídeo foi de as pessoas, né, que fizeram o concurso, passaram, entraram na academia, né, de polícia. Já nesse segundo foi eles formados. Então é uma gratificação grande, né? A população é a beneficiada, é que se beneficia mais com o efetivo da Polícia Militar, que se estende. Então, para o senhor, como comandante-geral da Polícia Militar, é um motivo de alegria? É um motivo de alegria e de honra a gente acompanhar a formação. No primeiro vídeo a gente viu que são alunos soldados. Estavam ali numa expectativa, marchando na chuva, correndo. Então isso é muito bom. Você perguntou se eu tinha saudade. Então já são aí quase 34 anos de efetivo serviço pela Polícia Militar. Eu fui soldado da Polícia Militar em 90. Cabo da Polícia Militar em 97, sargento em 99 e viajei para a academia no ano de 2000. Então tenho essa jornada já quase 34 anos de serviço e realmente vem muita coisa na cabeça. E é uma passagem. Então nós temos policiais novos, com cabeças novas, pessoas com disposição e com essa vocação de bem servir a sociedade. Então são 2.502 homens e mulheres trabalhando aqui em Roraima e daqui uns dias estarão aqui comandando a Polícia Militar. Então, para quem pensa que o coronel é um coronel inexperiente, já tem uma carreira longa aí na Polícia Militar e realiza um belo trabalho à frente aí da Polícia Militar aqui do estado de Roraima.
Já coloca o outro slide, meu diretor. Vamos voltar para os slides. Estávamos falando aí também das apreensões de arma de fogo. Agora, apreensões de armas brancas. Também teve aí um aumento, né, significativo? Na realidade, com relação à arma branca, teve um decréscimo, né? Então, a gente viu ali que 2022 foi 637, em 2023 foi 517. Então, a gente só tem um equívoco ali. Não foi um aumento, foi um decréscimo. E o interessante é que aquele caso que eu estava comentando com o senhor, do indivíduo que entrou na residência do cidadão, foi justamente aí com uma arma branca. Uma arma branca, então, só corrigindo, né, não houve um acréscimo, né, ele diminuiu. Isso. Então, isso é o trabalho que a Polícia Militar vem realizando. Então, é um belo trabalho, um trabalho significativo, que vem diminuindo também a criminalidade. Próximo slide, diretor. Nós trouxemos, até alguns meses atrás, semanas atrás, uma matéria que falava de redução do índice de criminalidade que o Estado teve. Né? É perfeito. Roraima, no ano de 2023, foi o campeão nacional em redução, né? Reduziu 25,71. Então, batemos aí um recorde de 2022, que foi um excelente ano para a segurança pública. E o ano de 2023, ganhamos também. E acho que você vai passar um outro slide aqui. Daqui a pouco a gente vai ver que o ano de 2024 a gente já está trabalhando para superar o ano de 2023. Já pode passar para o próximo, diretor. Aqui são as ocorrências gerais no estado de Roraima. Isso, atendidos pela Polícia Militar. Então a gente viu aí que no ano de 2022 a gente atendeu 47.243 ocorrências. Já em 2023, a gente alcançou o maior número de pessoas, atendemos 49.613 ocorrências. Você vê que é um número expressivo de ocorrências atendidas pela Polícia Militar. Meu diretor, volta para mim rapidinho. E, coronel, eu acho que tem muitas pessoas que elas têm uma dúvida. Porque, geralmente, as pessoas, elas ligam para o número 190 e, às vezes, reclama-se muito a demora da viatura, mas a Polícia Militar, as viaturas da Polícia Militar estão constantemente nas ruas. Então, estão sempre atendendo ocorrências na rua. Hoje nós temos um número de viaturas suficientes para atender a cidade, a capital Boa Vista e os outros 14 municípios. Então, se você reparar, quase toda a esquina tem uma viatura. Então, ligou, a Polícia Militar está próxima a você. Então, a distribuição dessas viaturas na cidade, ela é precedida de um trabalho técnico. Então, a cada ocorrência que nós atendemos, a gente vai alimentando um mapa. Esse mapa é um mapa térmico e ele vai esquentando. E a gente coloca as viaturas onde está quente. Se a minha inteligência revela que se aquela criminalidade sair daquele local do mapa, a gente já coloca no outro local que provavelmente ela iria. Então as viaturas não são distribuídas de forma aleatória. Então ligou 190, sempre vai ter uma viatura próxima a você. Tem uma fala significativa para falar que o Centro de Comando e Controle Integrado do Estado de Roraima está prestes a ser inaugurado, que é ali no Pricumã. Então, os 190, 193, 180, todos esses números vão ter uma potência melhor, um atendimento melhor, mais pessoas atendendo. Então, essa dificuldade, esse delay que você falou, que vez ou outra a telefonia causa essa dificuldade para a Polícia Militar, não por falta de viatura, mas pela falta, às vezes, de comunicação ali no prédio antigo que ela estava, está sendo melhorado e sanado para prestar o melhor serviço à Polícia Militar e à sociedade. Eu sempre falo também que quando a pessoa ela liga, geralmente a pessoa liga, ela já quer que esteja na esquina, né? Aí eu falo, calma, que não é assim. E muitas vezes ela está lá na esquina e chega rapidinho. Aí eu falo, se você ligou, a viatura da Polícia Militar irá lhe atendê-lo. Eu, por diversas vezes, aconteceram situações que eu precisei da Polícia Militar e prontamente uma viatura foi até a minha residência. Problema sanado. Então, a
Polícia Militar, ela está constantemente na rua. Hoje, até mais presente nas ruas aqui de nossa cidade. Porque em cada esquina, você vai ali, vamos supor, você vai lá no Raio do Sol, constantemente você vê viatura. Aqui no Cruviano, passou uma viatura. Então, isso só mostra o belo trabalho também da Polícia Militar no Estado. E o investimento do governo do Estado na segurança pública? Se nós formos verificar, no ano de 2018 para 2019, a quantidade de viaturas que tínhamos. Então, era uma quantidade de viatura pequena. Hoje, nós temos 98 viaturas alugadas. Recebemos um aporte de viaturas próprias do Estado, uma emenda do deputado federal, ex-deputado federal Jonathan de Jesus, com 47 viaturas. Pouco tempo depois recebemos uma outra emenda do senador Chico Rodrigues com 34 viaturas. Somado às 98, nós temos esse número de viaturas nas ruas. Já que o senhor falou aí do investimento, né, na segurança pública, a população roraimense lembra muito bem daquele caso em que o governo passado não estava investindo na segurança, tivemos greve, e hoje com o governo sério, viatura na rua, né, salários em dias. Então isso mostra também o comprometimento do chefe do executivo do estado de Roraima com a segurança pública do estado. São realidades diferentes, são governos diferentes, são composições políticas diferentes. Então hoje o nosso governador, o governador Antônio Denário, ele tem um olhar diferenciado para a segurança pública e para a Polícia Militar em especial. Então foram 1.121 novos policiais ao longo dos 5 anos e um aporte de viatura, aumento de salário, as promoções estão em dias. Então nós somos muito felizes em sermos atendidos pelo governo do estado e temos o dever e o compromisso de bem servir a sociedade. E, coronel, eu também recebi uma pergunta, porque se especulava, né, já que nós estávamos falando aí de efetivo também, estava sendo especulado o concurso para oficial da Polícia Militar. E teve um telespectador que mandou a mensagem, mandou uma pergunta, né, a seguinte pergunta, quando é que vai ter esse concurso para oficial? Está próximo, não está? Eu agradeço a sua pergunta e eu digo para você, continue estudando. Nós não temos uma data específica quando vai ocorrer, mas toda instituição, toda polícia, toda secretaria, ela fica estudando, e quando o chefe do executivo sinalizar que nós podemos fazer um concurso, ele vai anunciar. Mas eu quero dizer para você, nunca desista dos seus sonhos, continue estudando. Continue estudando, uma coisa que eu falo, nós nunca devemos parar de estudar, ficar esperando o concurso dos nossos sonhos sair, continue estudando, não pare. Na realidade, você não estuda para passar, você vai estudar até passar. E a gente te espera na Polícia Militar. A Polícia Militar é uma carreira brilhante, é assim onde você vai poder servir a sociedade e dar uma condição digna para você e sua família. Meu diretor, tem mais slide? Tem? Pode botar o próximo. Olha só, prisões e conduções ao Departamento de Polícia. Isso, 6.334. Então, são 6.664 pessoas que foram conduzidas à delegacia. Então, é um número assim, significativo de pessoas que foram conduzidas à Polícia Militar, pessoas que não reagiram, obedeceram às ordens da Polícia Militar e foram responder por seus crimes. Tem mais, meu diretor? Já pode colocar na tela o próximo vídeo? Thank you.
comentar esse vídeo, gostaria que o senhor coronel repetisse o que nós estávamos conversando aqui nos bastidores em relação ao trimestre, né? Perfeito. Agora, no primeiro trimestre do ano de 2024, nós reduzimos roubos e furtos, bem como acidentes de trânsito, né? Já que estava muito difícil, né? O acidente de trânsito. Mas é um trabalho muito bonito. Eu já agradeço aqui ao vivo a todo o efetivo da Polícia Militar, aos homens e mulheres que trabalham 24 horas por dia, e já temos esse avanço significativo já no primeiro trimestre. Já batemos o primeiro trimestre de 2023. Reduzimos roubos e furtos na cidade e no estado de Roraima. Então isso aí é muito bom, essa redução. Reduzimos acidentes, reduções em furto. Então, mais uma vez, só ressaltando o belo trabalho da Polícia Militar, que constantemente está na rua. E ressaltando também, não somente para ir atrás de roubos, furtos, mas como também de ajudar a população, de estar em projetos comunitários, como o Giro faz, que vai aniversário de criança, quando é solicitado. Então, é importante aproximar a sociedade da Polícia Militar. Perfeito. Já fiquei sabendo que você é um fã do Giro. Trago aqui um abraço de toda a equipe dos nossos Cavaleiros de Aço. Parabéns pelos trabalhos que fazem. Então, não só o Giro, a pessoa, você mãe que quer fazer um aniversário diferente para o seu filho, pode ligar para o quartel, ir lá, convida uma viatura que nós estaremos lá com todo o prazer fazendo esse trabalho de colocar uma sementinha no sonho do seu filho. E esse trabalho é um trabalho muito importante, porque eu sempre falo, se você é cidadão de bem, você não tem que ter medo da Polícia Militar. Às vezes as pessoas olham, né, o policial militar dentro da viatura com o rosto fechado ali, mas ele está atento. É o trabalho. O trabalho da Polícia Militar, você tem que ter atenção. Se a pessoa estiver desatenta, acontece aí incidentes, né? É perfeito. A Polícia Militar trabalha observando. Então, muitas pessoas são presas, capturadas pelo tirocínio policial. Então, realmente, ele está na viatura e está atento. No ano passado, a Polícia Militar capturou uma quadrilha aqui de 7 pessoas, uma quadrilha oriunda de Manaus. Tinham feito um grande assalto lá e levaram 350 mil de um empresário que acabara de vender uma casa e furtado da residência 63 armas. Então, todos estavam com mandado de prisão em aberto. E a Polícia Militar observou, patrulhando, que aquelas pessoas não eram daqui. Então, ao consultar, verificaram que eram pessoas de fora e se tratava daqueles assaltantes. Então, eles estavam planejando também fazer um assalto aqui no estado de Roraima. E foram todos capturados, os 7 e 3 armas. Olha aí, se você acha, você vem de fora, querer cometer crime aqui no estado, a Polícia Militar está na rua. Não é não, Jovem? Eu quero destacar também os grandes eventos do ano passado. Tivemos aí o Arraial do Parque Anauá, um evento que reuniu o maior número de pessoas no parque já visto ali. E eu tenho algum tempo que tiro o serviço no Parque Anauá todo ano e não tivemos nenhuma ocorrência. Foi um investimento de policiais militares, policiais civis, bombeiros, todo mundo envolvido, a Secretaria de Estado da Segurança Pública, e não tivemos um incidente. Logo depois tivemos o evento da Expofé, também estou falando de grandes eventos. A maior também foi o recorde de todos os recordes, né? Então, na sexta-feira tivemos mais de 100 mil pessoas. Então, com drone conseguimos calcular lá 120 mil pessoas no horário de pico. Também vencemos esses 5 dias sem nenhuma ocorrência. Tivemos o Réveillon no Parque Anauá, sem ocorrências também. São ocorrências que eu digo sem intervenção da Polícia Militar. Então, pequenas orientações. Aí veio o Carnaval, também sem ocorrências. Então, isso significa que estamos no caminho certo. Agradecemos todo o investimento do governo do estado e principalmente a confiança da sociedade roraimense no trabalho das Forças de Segurança Pública do estado. Então isso é muito bom, porque nem um pai, nem uma mãe de família que leva o seu filho, a sua filha para um grande evento como esses,
quer presenciar essas situações. Então, aí, nenhum incidente, então a Polícia Militar está de parabéns. Próximo vídeo, meu diretor. Olha só, Coronel, nós recebemos também a pergunta do telespectador relacionado às viaturas. Nós estávamos aqui comentando, e essas viaturas, elas fazem parte do programa Polícia na Rua. Perfeito, todas as viaturas, como eu comentei com você, as alugadas, as viaturas próprias, as frotas próprias, nós temos L200, temos os Duster, temos as S10, todas elas fazem parte do programa Polícia na Rua. E detalhe, o governo do estado tem sempre investido tanto em viatura quanto também em equipamento para todos os policiais. E detalhe, cada um tem a sua arma, tem o seu colete. Perfeito. Cada policial tem a sua arma específica. Ele tirou de dentro da caixa uma arma nova, com munição nova. Ele recebeu uma caixa de munição, foi para o stand, treinou com a sua arma e colocou na cintura. Ele pegou seu colete dentro do plástico e colocou no seu peito. Então hoje nós temos o equipamento individual do policial próprio de cada um. Então ele só vai trocar essa arma quando ele for para a reserva ou quando ele pegar outra arma nova ou a Polícia Militar trocar. Mas são armas novas, munições novas, colete novo. Então a gente tem uma Polícia Militar hoje satisfeita. A gente até comentava aqui que antigamente a gente trocava de colete, né? Aí trocava o colete de um para o outro, né? E ficava trocando. E aí você recebia aquele colete suado. Não era muito higiênico, mas era o que a gente tinha para trabalhar e nós trabalhávamos. As armas também eram devolvidas e aí entrava na fila para receber a arma. Hoje cada um tem a sua arma e tem o seu colete. Aí já saía do plantão e ia... Não, aqui ó. Aqui é a arma. Tirava o colete aqui, tá aqui o colete, aí o policial tinha que sair para o serviço assim, com o colete já do outro coleguinha. Mas hoje a Polícia Militar tem passado aí por um grande investimento. Agora cada policial tem a sua arma, tem o seu colete. Então isso só ressalta o comprometimento do governo do estado com a segurança em si. E essa foi uma pergunta bem interessante do telespectador. Então, você que mandou essa pergunta, esqueci de anotar o nome, mas tá de parabéns. Próximo vídeo, meu diretor.
E detalhe, esse programa é um programa novo, né, do governo. E assim que, no programa passado, no intervalo, eu estava olhando o Instagram, sempre fico antenado quando se trata da Polícia Militar, entre outros. E eu vi que estava tendo essa solenidade. Eu falei, rapaz, eu vou já ver do que se trata. E eu vi lá o programa Ronda AME, é um novo programa criado pelo governo. E um telespectador perguntou como é que funciona esse programa Ronda AME e se existe algum tipo de telefone para a pessoa entrar em contato se presenciar aí uma violência doméstica. Perfeito. A Ronda AME Maria da Penha, atendimento múltiplo especializado. Nós estamos iniciando esse trabalho, já fazíamos esse atendimento específico no 1º e 2º Batalhão, que a cidade se divide em duas grandes áreas. Então, cada batalhão vai ter uma viatura específica, caracterizada para esse atendimento. Obrigatoriamente haverá dentro da viatura uma policial feminina, para poder fazer um atendimento, um acolhimento diferenciado. Todos os policiais que irão participar desse projeto são treinados e irão atender exclusivamente ocorrências com violência doméstica. Teremos em Rorainópolis e Baliza também uma viatura em cada município, também para atender esse tipo de violência. Quando essas viaturas não estiverem atendendo as ocorrências, elas estarão fazendo visitas solidárias. O que é isso? São aquelas visitas de acompanhamento, de orientação, para saber se aquela mulher está sendo atendida, se está tudo bem, se ela está precisando de alguma coisa. Porque eu costumo dizer que a ocorrência de violência doméstica, ela não começa no acionamento da viatura e não termina na entrega do ROP na delegacia com o infrator e a vítima. Ela começa muito antes do acionamento da polícia e termina muito tempo depois da entrega do ROP na delegacia. Por se tratar de uma violência muito complexa, que envolve família, filhos, então requer um trabalho multi-agências e no qual a Polícia Militar faz parte. Nós somos apenas um elo desse trabalho. Existem muitos outros órgãos envolvidos. Aqui no estado nós temos a Casa da Mulher Brasileira, que recebe essas pessoas, essas mulheres vítimas, são acolhidas, lá tem a Defensoria, tem o Ministério Público, tem o Tribunal de Justiça, tem a psicóloga que faz esse atendimento completo. Então nós fazemos apenas parte de um elo. O que nós estamos fazendo é reforçar esse elo. Então aí, novo programa, Ronda AME, que irá atender essas ocorrências de violência doméstica, que a gente sempre tem noticiado aqui no programa um ou outro crime de violência doméstica. Então... Perfeito. E como você perguntou do telefone, eles vão colocar na tela aí o telefone do 1º Batalhão e também vão colocar o telefone do 2º Batalhão. Então, para quem presenciar uma violência doméstica, ou até a própria pessoa que for vítima de violência doméstica, pode estar entrando em contato com um desses telefones. Perfeito. Liga, a viatura vai imediatamente até o local. Nós fizemos uma visita ao senhor desembargador do Tribunal de Justiça, Jesus Nascimento, que nos recebeu e vai assinar um acordo de cooperação técnica entre a Polícia Militar e o Tribunal de Justiça. Para quê? Para que nós possamos acelerar ainda mais o atendimento dessas vítimas. Então, identificar se aquela mulher possui uma medida protetiva e bem como já imediatamente propor essa medida protetiva. Olha só, para você que é vítima de violência doméstica ou você que está nos assistindo e presenciar, 1º Batalhão 99142-4142, 2º Batalhão 99130-0977. Para quem quiser novamente o número, após o término do programa, estarão a matéria, o programa estará disponível tanto no YouTube quanto no Facebook. Tem mais vídeo? Tem, diretor? Pode colocar na tela? Yeah!
neste momento, representando todos os familiares aqui presentes, convidamos a senhora Maricélia Santos Farias, mãe da aluna 147, para fazer o uso da palavra. Convidamos a aluna. E claro, né, que não poderia faltar o vídeo do giro, né? É um dos cursos mais difíceis. E detalhe, uma primeira mulher conseguiu fazer a conclusão, né, do curso do giro? Perfeito, foi um dia emocionante, foi o último dia do curso. Após este dia, eles já foram para casa, conviveram com seus familiares. A Kézia, a Kathleen, tentou o primeiro curso dela, mas por um acidente, não porque ela quis, mas ela se machucou, quebrou a clavícula e não tinha como ela continuar fazendo manobras em alta velocidade a 180 km por hora em cima das motos para concluir o curso. Mas ela conseguiu terminar o segundo que ela fez. Então o giro desempenhou um trabalho excepcional. Então a primeira mulher que concluiu. Na minha fala ali na Ronda Ame Maria da Penha, na frente do Palácio, eu terminei falando o seguinte, que Deus fez o homem. E aí ele começou a fazer as outras coisas, ele pensou, vou fazer a mulher. Então ele corrigiu tudo que tinha na gente e fez a mulher perfeita. E detalhe, já que nós entramos no assunto do giro, recentemente o giro, ele completou 10 anos de criação. E o senhor esteve presente lá na corrida, né, de 10 anos de criação do giro. Pode colocar na tela, meu diretor, o vídeo da corrida? Ok, foi um evento muito bonito, a comemoração dos 10 anos do giro, que não terminou. Hoje tem o baile ainda, eles vão comemorar. Então, parabéns ao giro, e a corrida foi um sucesso. Então, para o ano que vem, o que se espera? Então, rapidamente, 1.200 inscritos. Então, momentos maravilhosos, foi bem cedinho, 6 horas e 6 e meia as saídas, então as pessoas correram no fresquinho. Então as ruas são planas, então as famílias compareceram. E a gente já convida para o próximo ano participar da 11ª. Então será o aniversário de 11º ano e a segunda corrida. E também teve uma pergunta relacionada, já que nós estamos falando do giro, que é um grupamento especial, né, da Polícia Militar. Teve um telespectador que perguntou, terá algum curso operacional dentro da Polícia Militar? Eu tô achando que é o Bruce que está perguntando se vai ter o próximo curso do giro. Eu tô achando que o telespectador é ele, que ele é fã do giro declarado, eu também sou. E assim, nós temos um calendário de cursos operacionais, então esse ano temos um roteiro. Hoje estávamos trabalhando na montagem do curso de operações com cães. Então o COESP está acontecendo, que é o ápice, né, do nosso curso, é um curso mais demorado, então está em andamento. Então iremos verificar essa possibilidade de fazer um CIRO ainda esse ano, mas não é certeza ainda. Será que eu consigo ganhar uma camisa Amigos do Giro? Já ganhou, eu vou providenciar para você. Olha aí! Ei, Alves! Alves, ele é muito fã do giro. O Alves é o major comandante, é o Rafael, que é o subcomandante do giro, e ele é um fã de carteirinha, não fala de outra coisa a não ser do giro. Inclusive, o Major Alves Souza, realizamos uma entrevista com ele esteve aqui no programa, né? Forte abraço pro Major Alves Souza, toda a guarnição aí do giro. E olha só, já ganhei minha camisa, viu, Jovem? Já ganhou a camisa.
Tem mais vídeo? Tem, diretor? Pode botar na tela. Onde está sendo formado, promovido, mais 120 policiais militares. Coronel Mirabilto falou no início. Agora já completam 3.151 promoções na nossa gestão. É o maior número de promoções já ocorridos na Polícia Militar. Jamais um governador fez tantas promoções. Hoje nós temos uma tropa de 2.510 policiais militares. E na nossa gestão também, as maiores contratações através de concurso público. Já foram 1.121 policiais contratados através de concurso público na nossa gestão. E essa tropa nos orgulha muito. Desde o início do nosso governo, com o maior programa de segurança pública da história de Roraima, o programa Polícia na Rua. Olha só. Muito bom, a gente estava no dia da promoção e também no curso, concluindo o curso do choque. Então, com explosões, foi um dia muito emocionante para todos nós. E já completamos 3.287 promoções até hoje. E só para ressaltar, né? Eu tenho até um amigo meu, agora o nome do meu amigo fugiu da cabeça, que serviu junto comigo, né, no sexto BEC. Tenho dois amigos que fizeram o concurso de 2018, passaram, um hoje está no BOP e o outro está no choque. Nós especializados, não quiseram, não vou me especializar. Então, só organizando aí, o choque, ele faz parte da estrutura do BOP. Aí lá nós temos o canil, a força tática, temos o choque, que também faz o IUGAT. Então, essas especializadas fazem parte do BOP. Aí tem um grande amigo também da Web TV da Morida, que é o Tenente Ronei, que faz também um trabalho show lá no Um abraço, BOP. Ronei. O Ronei está fazendo um excelente trabalho frente ao comando da Força Tática. Então, continua trabalhando. Saiu da DICAP e veio somar com a gente, com todo o seu conhecimento. E hoje está fazendo uma grande diferença lá na Força Tática. Parabéns pelo trabalho, Ronei. E esse vídeo que nós passamos agora, Coronel, é só para ressaltar também as promoções aos policiais militares que o governo sempre realiza, né? É perfeito. Tranquilizar também aí a nossa tropa. A gente vem de um ano que nós temos uma contenção, não só o estado de Roraima, mas como todo o Brasil. Houve uma diminuição na arrecadação e nós entramos na lei de responsabilidade fiscal. Mas vamos sair, o nosso governador tem uma dinâmica assim, de trabalho muito forte, então as nossas contas rapidamente vão voltar em dia e teremos aí mais promoções. Então, você fique tranquilo que terá. Tem próximo vídeo? Tem, diretor? Pode colocar na tela. E nós temos agora o policiamento em tempo integral aqui no município de Bonfim, na Vila Vilhena. É uma demanda, uma solicitação de mais de 30 anos, com viatura, com combustível, com infraestrutura para dar mais segurança para a população dessa região, que precisa muito de apoio do governo do estado. Investir em segurança pública é investir em educação, é investir em saúde, é investir no agronegócio e no comércio local. Porque a segurança pública proporciona tudo isso, essa sensação da pessoa poder investir, de poder mandar seu filho para a escola de forma tranquila e saber que ele vai voltar e que o seu patrimônio que ele desenvolveu com o seu trabalho, ele vai permanecer com a sua família. Aí é o destacamento de Bonfim, né, Coronel? Vila Vilhena. Vila Vilhena, então, né? É um destacamento que
que é muito pedido pela sociedade de lá, e hoje nós temos um policiamento lá. Todo dia eu recebo foto de Vilhena, é os nossos policiais no comércio, é o policial na escola, é o policial dentro da sala de aula. Então estamos lá. E é bem longe, viu? Vila Vilhena é longe. E era um pedido, né, dos moradores, um destacamento lá para trazer mais segurança, né? Perfeito, estamos lá no Bonfim. A Vila Vilhena já era um pedido, como você falou, e foi prontamente atendido pelo governo do estado. A prefeitura nos ajudou bastante, na pessoa do seu prefeito, Jonas Chagas, secretário Lacerda também, que contribuiu para a gente construir ali aquele quartel para abrigar os nossos policiais militares e também os guardas civis municipais que irão compor com a gente trabalhando lá. Já que o senhor tocou no assunto de guarda civil municipal, agora eu lembrei que recentemente nossa equipe esteve lá em Pacaraima e a Polícia Militar, né, o senhor, né, fez uma doação de uma viatura, né, lá para Pacaraima, para compor ali a viatura também da Guarda Civil Municipal, né, de Pacaraima. Perfeito, uma viatura e outros materiais, armas não letais, armas de choque. Então as tases, nós doamos algumas tases para lá também, assim como doamos para o Bonfim. Então hoje nós estamos trabalhando para doar para a prefeitura duas viaturas. Vamos trabalhar rápido ali para elas comporem, já enveloparem, para trabalhar já no, na festa da melancia, daqui a 10 dias. Olha aí, muito bom esse trabalho do Coronel Miramilton, que realiza um excelentíssimo trabalho, com excelência à frente aí do comando da Polícia Militar de Roraima. Não tem mais vídeo não, né, diretor? Então, Coronel, foi uma honra tê-lo, senhor, aqui no programa, a honra de entrevistar o comandante-geral da Polícia Militar, né? Já entrevistamos aqui outras autoridades, né? O senhor, a porta aqui da Web TV da Morida sempre estará aberta para o senhor e qualquer outra autoridade que quiser vir, que realizar uma rápida entrevista, né? Então, Coronel, muito obrigado aqui pela sua participação. A honra é toda minha, uma boa noite a todas as pessoas que nos assistem, fazer um agradecimento à equipe, em seu nome, Bruce, pela entrevista, pela oportunidade de estar aqui, agradecer à sociedade roraimense que confia no trabalho da Polícia Militar, e em especial, agradecer a todos os policiais militares que dão seu suor, dão seu trabalho e estão realizando um excelente trabalho em prol da segurança pública do estado de Roraima. A você, policial militar, meu muito obrigado. Então, essa foi a entrevista, né, com o Coronel Miramilton Goiano, que é o comandante-geral da Polícia Militar. Quero mandar um abraço também para o Coronel Ilmar, que é chefe da Casa Militar. Um abraço, Coronel. E muito obrigado mais uma vez, Coronel. E eu que agradeço, Bruce. Uma outra oportunidade. Fã do giro, depois eu mando entregar a sua camisa. Olha aí. Ganhar a camisa, viu, Jorge? Rapaz, que o negócio é bruto. Eu vou pro intervalo rapidinho, já já eu tô de volta. E continue comentando lá, vem Pix, manda seu alô e seu abraço. Tá, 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 o homem tá disparado. Tá, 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 o homem tá estourado. Tá, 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 o homem tá disparado. Olha que tá, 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 o homem tá estourado. Tá, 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 o homem tá potência. Ele gosta. Em Roraima, nossos alunos também estão escrevendo uma bela história de vida. O que mais me marcou foi justamente isso, foram os plantões de redação. E eu acho que sem ter tido esse tipo de orientação, eu arrisco a dizer que seria muito difícil ter conseguido um resultado tão relevante assim. O Thiago Silva, nosso aluno nota 980 na redação do Enem, também sabe a importância de colocar a educação sempre em primeiro lugar. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Elon Musk, bilionário, presidente da Tesla, SpaceX e Plataforma X. Anthony Hopkins, estrela de cinema, vencedor de 2 Oscars. Greta Thunberg, ativista ambiental, pessoa do ano 2019 pela Time. Eles e milhões de pessoas no mundo apresentam, em algum suporte de nível, o transtorno do espectro autista. Você ainda acha que o autismo torna uma pessoa incapaz? Transtorno do espectro autista. Compreender para incluir. Assembleia Legislativa de Roraima.
Investimentos para educação de excelência. As obras de estruturação e modernização da UFRR vão trazer mais qualidade de ensino aos nossos universitários de Roraima. Nós estamos aqui dando continuidade a uma série de obras na Universidade Federal que iniciou-se lá atrás. E hoje nós estamos aqui no CAF, que está sendo totalmente reformado. E o CAF, né, o Centro Amazônico de Fronteiras, é um patrimônio da nossa universidade e do nosso estado. É uma obra que vai trazer mais conforto, segurança, qualidade, com um telhado novo, forro, iluminação e principalmente no hall de entrada, que não era climatizado e passará ser climatizado através desse processo de investimento. A Biblioteca Central também contará com ampliação dos espaços internos, entre outras melhorias, graças ao apoio do senador Messias. A gente aguardava muito isso, uma revitalização, uma reforma desse nível, porque nós recebemos mais de 1.200 mil pessoas por dia e nós vamos poder melhor atender, melhor oferecer um ambiente mais agradável, mais amplo para os nossos usuários. Então a gente agradece muito ao Messias de Jesus por essa reforma da Biblioteca Central. Muito obrigado. Senador, muito obrigado por o senhor acreditar na nossa universidade, acreditar na educação como uma ferramenta de transformação. Investir em educação é a forma mais certa de preparar o futuro. Messias, o senador de Roraima. Um sonho que se tornou realidade. Tudo começou quando João Vitor decidiu cursar fisioterapia. Me formei no ano de 2020 na Faculdade Catedral. Logo que saí, ingressei no mercado de trabalho. Hoje sou especialista em fisioterapia pélvica. Assim como ele, você também pode transformar sua vida. Além de você contar com a nossa equipe de profissionais qualificados, nossas clínicas próprias lhe garantem vivência e preparo para o mercado de trabalho. Faculdade Catedral, fazendo a diferença. E em 2024, a Pau Brasil completou 20 anos. E é claro que teve muita festa. Não existe melhor forma de comemorar do que fazer isso com os nossos amigos, clientes e parceiros. Cada um tem sua importância especial para termos chegado até aqui. Fica aqui a nossa gratidão. Nosso orgulho é poder dizer que aqui na Pau Brasil, a gente se entende de forma única. Um gigantesco obrigado a todos vocês. Que venham mais 20 anos de muito sucesso da Pau Brasil. Porque aqui a gente se entende. Este é o senador Chico Rodrigues, e ele é conhecido como senador das redes sociais. Pois é, e eu gosto disso. O senador que mais trouxe recursos para a agricultura familiar em Roraima. São quase 30 milhões de recursos para aquisição de tratores, caminhões, carretas, arados, plantadeiras, colheitadeiras, etc. Por que meu trabalho não para? Agricultura familiar, sabe o que é, minha gente? Valorizar o homem do campo. A estrada que liga Boa Vista a Alto Alegre está quase pronta. Onde antes tínhamos uma estrada perigosa e cheia de acidentes, hoje temos uma via duplicada com mais segurança e qualidade por quem transita por ali. Isso aqui, minha gente, não só é uma estrada, é qualidade de vida e segurança para todos nós. Isso sem falar no novo prédio da Secretaria Estadual de Educação que está quase pronto. Uma verdadeira obra de arte dedicada à educação em nosso estado. Do centro à periferia, eu trabalho todo dia. O trabalho não para. Os melhores momentos da vida sempre vêm acompanhados de um lindo sorriso. E nós, da Orto Implantes Clínica Odontológica, somos especialistas em cuidar do seu sorriso. Restauração, endodontia, cirurgias, clareamento, ortodontia, odontopediatria, implantes, profilaxia e próteses dentárias. Orto Implantes Clínica Odontológica, cuidando do seu sorriso. Rua Pedro Aldemar Bantim, 1139, Silvio Botelho. Hoje estamos aqui na divisa do Pérola com Nova Cidade, onde temos mais uma indicação do vereador Djalma sendo atendida e nós viemos presenciar o início das obras na construção dessa ponte que estará ligando o Pérola ao Nova Cidade, trazendo assim um enorme benefício para a população dessa região. Sim.
Cerâmica Aliança, uma empresa com mais de 15 anos no mercado, reconhecida por entregar produtos de alta qualidade. Nossos tijolos são queimados na palha de arroz. Estamos prontos para atender todas as suas necessidades. Nossa equipe está à disposição para oferecer o melhor atendimento. Entre em contato pelos telefones 95 991337794 ou 95 981190022 e faça a sua cotação. Estamos localizada no Distrito Industrial. Cerâmica Aliança. Em Roraima, fazendo as contas, a gente vê que investindo em educação, o resultado é positivo. A prova, ela realmente dá aquela tensão, você fica nervoso, mas aquele sentimento de você ter passado para a segunda fase é muito bom, porque você pode ter a oportunidade de ganhar uma medalha de prata, bronze e ouro. Sim, valeu a pena. O Victor Loran, nosso aluno medalha de bronze nas Olimpíadas Brasileiras de Matemática, também sabe a importância de ter a educação sempre presente. Governo de Roraima, o futuro já chegou. E olha só, você que está nos assistindo agora, você quer trocar a capinha do seu celular, você está em busca de fone de ouvido, aqueles grandes, o pequenininho, você que gosta de caminhar, de correr de manhã cedo, de tardezinha, eu vou dar uma dica para você do melhor lugar para você estar indo amanhã, que agora já está fechado, mas você pode ir amanhã lá, 8 horas, primeiro horário da manhã do dia, você já vai correr lá. Sabe de quem eu tô falando? Mundo das Capas? Pode colocar na tela, meu diretor. Olha só, esse fone aqui para você presentear aqui pro seu filho. Ó. Fone aqui do Mario Bros, ó, que bacana. E você que tem uma filha menina, né, que gosta de fone também de ouvido, ó. Tirou, olha aqui, ó, que lindo. Fonezinho. Pode tirar da caixa, pode? Bora tirar da caixa, né? Pro telespectador ver direitinho. Olha só. A sua filha já vai querer, já vai pedir esse fone de ouvido. Olha só, é a Barbie, hein? A Barbie, é. Olha aí, que lindo, rosa. Pra sua filha que gosta de rosa, você vai encontrar esse fone lá no Mundo das Capas, sabe? Que fica na Avenida Ataide Teve, 5056, no Tancredo Neves, no coração do Feirão do Garimpeiro. E não tem só fone de ouvido, tá? Não tem só fone de ouvido. Segura aqui, Joab. Olha só, você que gosta de... Amanhã é quinta, né? Hoje é quinta. Amanhã é... Ó, sextou. Você que gosta de tomar aquela água que o passarinho não bebe, uma novidade lá do Mundo das Capas é o copo Stanley com caixinha de som, tá? Você vai levar o copo, você já vai levar o copo e já vai ter a oportunidade de escutar aquela música tomando a sua coquinha, tomando a sua gelada. Então, se você se interessou por esse copo, você tem que ir lá no Mundo das Capas, na Avenida Ataide Teve, 5056, Tancredo Neves, no coração do Feirão do Garimpeiro, tá? E não tem somente isso, Mundo das Capas tem muita novidade. Olha só, isso aqui é um cordãozinho pro seu celular, ó. Ó, você que tem, ó. Cuidado com o seu celular, não quer deixar o seu celular cair, esse é um cordão para celular, para você colocar o seu celular, falar como as pessoas antigamente falam, né, pendurar no pescoço, ó, e o seu celular vai estar preso fixo, não vai cair no chão, nem perder, e também tem protetor de cabo, para deixar bem organizado, olha só que bonito, para deixar bem organizado. Então isso você só vai encontrar com preço baixo, produto de qualidade, lá no Mundo das Capas. Olha só, rapaz, esse fone aqui é bonito, ó. Ó, fone de ouvido lindo aí,
tá? No mundo das capas, você encontra capinhas, películas e acessórios dos últimos lançamentos. Entendeu? E calma que tem mais. Você que tem tablet? Seu filho, sua filha, tem tablet? Ó, e aqui ainda... Segura, né? Ó, pra criança, ó, firme pro tablet. Tem de vários modelos. Lançamento, tá? Só lá no mundo das capas você vai encontrar. Tem desse modelo também. Eu tenho um que eu... É aqui, né? Olha aí. Pode abrir. Olha só. Ele abre. Ele... iPad, né? Olha aí. Que lindo. Então lá no mundo das capas você encontra diversos produtos. Capa para celular, capa para tablet, capa para iPad, protetor de cabo. E na compra acima de R$40, você ganha o cartão Fidelidade. E preenchendo a cartela completa, são 10. Você preenchendo as 10, você ganha um brinde totalmente especial. E detalhe, lá no mundo das capas, aceita todos os cartões. Para você que ainda está em dúvida, onde fica o Mundo das Capas? Avenida Tide Tave 5056, no Tancredo Neves, no coração do Feirão do Garimpeiro. Informações 99166-7550. Forte abraço para toda a equipe aí do Mundo das Capas. Então já corre lá amanhã, já dá uma passadinha no Mundo das Capas e garanta já, apresenta aí toda a sua família e toda a criançada. Pode... O sorteio já tá na tela? Bora pro sorteio? Já comentou lá? Corre rapidinho que nós já vamos começar o sorteio de R$100, tá bom? Dá tempo pra você comentar, comenta lá, vem Pix. A entrevista muito produtiva com o coronel da Polícia Militar, comandante-geral da Polícia Militar do Estado de Roraima, ele, o coronel Miramilto Goiano. E eu ganhei a minha camisa do Giro, amigos... Amigos do Giro, tá vendo? Tá vendo, jovem? Tá no jeito o sorteio? Então, ó, o número aí do Honda AMI, né? Primeiro batalhão 991424142, pra você que tá sofrendo violência doméstica, você que presenciar, pode estar entrando também em contato com o número do segundo batalhão 991300977. Número da produção na tela... 95991 me enrolei, foi tudo agora. 991244646, para você que quer mandar a sua sugestão de matéria, mandar seu alô, mandar seu abraço, pode entrar em contato com o número da produção. Nós estamos dando tempo para você comentar lá no Facebook, para você poder participar do sorteio do Pix, tá? Sorteio de R$100, pega aqui, Joab. Joab ajudando aqui no cenário. Então comenta, vai lá no Facebook, vem Pix. A produção só está colocando no jeito, deixando no jeito o sorteio, porque depois do programa tem a Hora da Vitória, né? Hora da Vitória. Então já manda mensagem, vem Pix. Daqui a pouquinho, já, a produção só tá colocando no jeito o sorteio para acontecer. R$100, tá? E detalhe, já que ainda o sorteio não tá pronto, vou abrir aqui o Instagram da Web TV da Morida, que estão com aquele projeto de 10 mil seguidores. Após bater 10 mil seguidores, será feito aí, realizado um sorteio aí de... É R$200, tá? Será feito aqui todos os colaboradores aqui da Web TV da Morida. Que aí vai... Tem mensagem? Tem, diretor? Se tiver mensagem, pode colocar na tela a mensagem. Tem mensagem? Tem? Então pode colocar, meu diretor, na tela. Olha só, a Grace Kelly, vem Pix. Será que você vai ser a sortuda? Próxima mensagem. Demison Alcântara de Melo, Hora da Verdade Roraima. Vem.
Letícia Silva, Hora da Verdade Roraima, primeira vez aqui. Será que dá sorte? Vamos ver, Letícia. Grace Kelly novamente, vem Pix. Essa tá querendo ganhar o Pix, hein? Rapaz, olha o homem de novo. Hora da Verdade Roraima, vem, vem. Rosa Santos, vem Pix. Jessé Gomes, vem Pix. Será que vai ser um de vocês o sorteado? O grande sortudo ou a grande sortuda? Keliane Melo, vem Pix. Rapaz, hoje todo mundo quer ganhar esses 100 reais, hein? Anessa Conceição, vem Pix. Será que eu vou ganhar? Eu também comentei, hein? Alex Brito, vem Pix, vem Pix. Hora da Verdade Roraima, vem, vem Pix. Demison, Jameson. Participe pelo Facebook. Vamos mostrar aqui o Instagram da Web TV da Morida. Tem como mostrar agora? Tem como focar? Olha só. Web TV da Morida. Estamos com 9.083 seguidores. Estamos aí rumo aos 10 mil. Quando o Instagram da Web TV da Morida bater 10 mil seguidores, é 200, né, Joab? Sorteio na tela? Pode botar na tela já o sorteio. Já tá no jeito. Nossa equipe aqui é... Mistura, mistura. Pode começar. Será que você é o grande sortudo ou a grande sortuda desse sorteio? Vem Pix, vem Pix. Quem será o ganhador do Pix? Parabéns a... Parabéns ao Roniel Melo. É o ganhador do Pix. Parabéns. Entrar em contato com o número da produção, tá bom? 99124-4646 até meia-noite para você ganhar o Pix. Se não mandar mensagem, se não entrar em contato, infelizmente, não ganha, tá bom? Pode voltar para mim, meu diretor. Parabéns, Roniel Melo. Segunda edição está ficando por aqui, mas amanhã tem mais. Agora vai começar o Hora da Vitória. Muito obrigado, até amanhã e tchau, tchau. TV da Morida apresentou Hora da Verdade Roraima. Oferecimento: Pau Brasil Madeireira e Materiais de Construção, Faculdade Catedral, Instituto Sion, Cerâmica Aliança, Auto Posto e Conveniência 4R, Campeão Informática.